ok, olha, eu vou, epá, porque é que não vens? Olha, eu também vou, porque é que não vens? E foi assim, foi um bocado por arrasto, não é? Nas empresas toda a gente quer fazer melhor e superar o que já foi feito. Fazer cada vez mais e melhor, eu acho que é igual. Por isso acho que a corrida equivale realmente a esse, nesse sentido. Não é só no dia-a-dia que se vê de facto as equipas, reforçam-se até nestes momentos fora do ambiente de trabalho. Portanto, isto é ótimo, está um tempo ótimo, neste sítio espetacular, com vista de rio, com muito sol, em Belém, portanto melhor não podia haver para reforçar o espírito de equipa. Faça chuva, faça sol, corremos sempre. Estas empresas têm, de facto, muita vontade de vencer, de estar ligado a um conjunto de outras empresas. Com o dia que nós temos hoje, eles vão começar a correr contra o vento, depois quando voltarem para cá vão ter o vento a empurrá-lo pelas costas, mas para cortar a meta ainda vão ter que enfrentar outra vez o vento de frente e vão ter que fazer um esforço grande. E é isto que estas empresas estão habituadas a fazer, que é a enfrentar as dificuldades e a colaborar para de facto conseguir cortar a meta. 4, 3, 2, 1 e boa sorte a todos, pessoal! Barulho! Esta organização, pelo facto de já conhecermos muitas empresas e poder conhecer aquelas que ainda não conhecemos. O espírito é fantástico, porque a prova foi excelente, tanto parabéns. Do ponto de vista coletivo, eu acho que foi muito bom. Possivelmente conseguimos entrar aqui nos primeiros lugares e uma vez que é uma competição de equipas, é sempre uma nós mostrarmos a nossa equipa e a nossa empresa, neste caso, ao mais alto nível. Muitas das empresas que estão aqui, apesar de não serem empresas do turismo, são empresas que colaboram para o turismo. O que nós pretendemos é que haja cada vez mais estas sinergias, que esta comunicação seja muito maior e que permita aquilo que todos nós queremos, que é ver o país a crescer ainda mais, a crescerem as nossas empresas, a criar riqueza e a criar economia. Esse é o grande objetivo do protocolo. As empresas que têm essa atitude de promoção e de facilitação da atividade esportiva entre os seus empregados, com certeza melhores resultados, porque há não só melhor espírito de equipa, há mais dinamismo, há mais proatividade, há mais capacidade de fazer coisas e, acima de tudo, as pessoas estão muito mais dispostas. Isso é fundamental para uma boa produtividade. Dá chuva! Dá despedida!